Olá, hoje é quarta-feira, 5 de março. E o Conexão Unicinos está no ar pela TV e pela FM 103.3. Amores que começam de forma virtual podem sim dar certo. No quadro Conectados, você confere uma reportagem sobre pessoas que se apaixonaram pela internet. No estúdio, tem uma entrevista sobre o lançamento da campanha da fraternidade. Tem também o comentário do jornalista e crítico de cinema Rodrigo de Oliveira sobre os resultados do Oscar. E ainda tem informações sobre a previsão do tempo para o Rio Grande do Sul. Eu sou Joyce Roires. E eu sou Priscila Gomes. O Conexão Unicinos está começando agora. Fique com a gente. Com a evolução da tecnologia e a facilidade de se comunicar com pessoas que estão distantes, está ficando cada vez mais comum relacionamentos que começam com a ajuda da internet. E é sobre pessoas que se apaixonaram através das redes sociais que fala o quadro Conectados de hoje. Confira a reportagem de Isadora Meyer. Good morning, Theodore. Good morning. You have a meeting in 5 minutes. You want to try getting out of bed? O filme Ela conta a história de Theodore, um sujeito que ainda se recupera do trauma pós-separação e se vê incapaz de se interessar por outras pessoas. Certo dia, ele compra um aparelho cujo sistema operacional promete organizar a sua vida, emitir alertas sobre mensagens, catalogar o lixo eletrônico, sugerir o que fazer com todas as informações processadas e ainda compor músicas para ele. Samantha, o tal sistema operacional, parece ter consciência própria e, diferente do que se espera dela, não tem voz de robô. Pelo contrário, ri, faz sorrir e ainda jura entender os sentimentos do usuário. Ela é programada para identificar tudo o que ele gosta, como um aplicativo capaz de mapear tudo o que o usuário curte e passar a tratá-lo como ele gostaria de ser tratado. E é por essa voz, interpretada por Scarlett Johansson, que o personagem se apaixona. Apesar de ainda não ser possível se apaixonar por um sistema operacional, se relacionar através do computador é algo bem comum. Mas será que é realmente possível se apaixonar por alguém que você não conhece pessoalmente? Eu arrisco a dizer que quase tudo da pessoa está ali, né? Os sentimentos, o que ela pensa, o que ela curte. Então está tudo ali. Então ela já está conhecendo a pessoa na internet. Então, é uma forma de amor, é uma forma de conhecimento, como se for a presencial, como se fosse frente a frente, ou num bar, ou num passeio que tu realiza e encontra a pessoa. Eu acredito que seja da mesma forma, só é num mundo diferente. Josué e Karen se conheceram em 2007, ainda no Orkut, através de uma comunidade da Melipolém. E os 60 quilômetros que separam o casal não foram barreira para que eles se conhecessem. Foi bem mais legal do que a gente imaginou, eu acho, para os dois, assim. Porque, pessoalmente, é bem melhor do que o MSN, né? E que eu vou dizer? Eu acho que foi tão natural, assim, apesar de ter um método não convencional, que a gente, não sei, eu pelo menos não tinha criado aquela expectativa, porque a gente parecia que foi há muito tempo, assim, é estranho explicar, mas acabou sendo indo bem natural. Na verdade, eu acho que foi, como a Karen disse, foi bem natural, a gente não pensou nada, a gente acabou que se encontrou e deu tudo certo. E a gente nem pediu um namoro ou outra, assim, a gente simplesmente foi indo e tá até hoje, a gente é noivo, vai casar esse ano e tá tudo muito bem. Se há alguns anos a ideia parecia estranha, hoje, com o individualismo cada vez mais forte, se relacionar com alguém pela internet já é bem comum. Mas realmente, o pessoal antigamente estranhava mais, assim, hoje acho que já é mais tranquilo. É, por incrível que pareça, nos últimos 7 anos mudou muito o conceito de se conhecer pela internet e de criar um relacionamento através dela. 7 anos atrás era um pouquinho mais incomum. Agora a gente ouve várias histórias já.
Mas e se o relacionamento não evolui e fica preso somente ao virtual, será que não é a mesma situação de Theodore, apaixonado por um computador? Bom, agora que tu comentou sobre essa história de se apaixonar pelo computador, como é o filme, eu acho que às vezes as pessoas mantêm aqueles relacionamentos longos e nunca se encontram. Então é mais ou menos como a história do filme, que ele nunca teve contato pessoal com ela, ele nunca encostou, mas se apaixonou por ela. Eu acho que é mais ou menos a mesma coisa. Se a pessoa nunca se encontra, acaba sendo exatamente a mesma coisa, do meu ponto de vista. É, que acaba sendo idealizado, né? A gente vê só coisas boas, a gente não convive, que não vê as dificuldades da pessoa, então só acaba mantendo aquele relacionamento que ele é mais confortável, é mais fácil, e ele se mantém naquele ideal, né? Aí quando se partia pro real, que é o que não acontece no filme, assim, quando ele, na verdade, quando ele se dá conta, né, do que realmente está acontecendo. E para que a decepção não ocorra mesmo quando existe uma pessoa de verdade do outro lado da tela, é bom tomar alguns cuidados. Dá para dar dicas, né? Então seriam essas, realmente. Não ficar só com a conversa do bate-papo, conseguir falar por telefone para conhecer a voz, saber como é a voz, através da webcam, de uma videoconferência, conversar, ver o movimento, ver o olhar, ver o jeito que... E se marcar num lugar público, né? Um shopping, um restaurante, algum lugar, e ali tu vai conhecer. Tá certo, ótimas dicas. E amores virtuais segue sendo o assunto aqui no Conexão. É isso, porque Isadora Meyer, repórter que comanda o quadro Conectados, está aqui no estúdio com a gente. Oi, Isadora, tudo bem? Oi, tudo Joyce. Bem com você? Tudo bem, Priscila, com vocês? Tudo certo. Bom, a gente quer começar sabendo, então, como foi essa produção. Foi difícil, foi fácil, como foi? Conta pra gente. Olha, eu conhecia alguns casais que tinham se conhecido, né, virtualmente, mas não foi tão fácil assim eles aceitarem falar, né? Talvez porque por ser uma coisa meio íntima. Mas esse casal, então, que é até a Camila Keu, que conhecia, ela nos indicou, a gente entrou em contato. E os dois, eles não moram, eles ainda continuam morando em cidades diferentes. Mas deu a coincidência de eles estarem juntos nesse dia. Então a gente fez a entrevista, né? Ficou uma coisa bem bacana que eles puderam contar realmente a experiência deles de se conhecer pela internet. Só lembrando então que a Camila Keu é a nossa locutora aqui isso, da Rádio uh-huh. Ensinos e comanda o Toque Conexão, que a gente tem todas as quintas-feiras. Isso mesmo. Bom, Isadora, e você já conheceu alguém pela internet? Olha, eu nunca conheci ninguém pela internet, né? Tipo, o primeiro contato ser pela internet, como foi o caso do Josué e da Karen. Mas a gente até estava conversando antes, né? Que às vezes a internet pode ser uma ferramenta para aproximar alguém de alguém que tu conheceu, ah, sei lá, numa festa, ou até como a psicóloga falou, né? De conhecer pessoalmente. Mas a internet acaba sendo uma ferramenta para aproximar essa pessoa, porque às vezes tu viu ela por um tempo curto, né? Não teve a chance de conversar. Então a internet acaba ajudando. E vocês já conheceram alguém pela internet? Eu nunca conheci ninguém também, tu, Joyce? Eu também nunca conheci ninguém pela internet. Mas como tu falaste, eu acho que é bem interessante assim usar as ferramentas, as redes sociais, para continuar mantendo aquele contato, né? Então, num primeiro momento eu conheci a pessoa, né? Pode ser que saindo não tenha exatamente um relacionamento no primeiro momento, mas aí serve, né, que nem a Isadora comentou, para construir aproximar. Isso, né? Exatamente. Bom, a gente sabe então que hoje tem muitos aplicativos, né? Que também ajudam nessa aproximação, digamos assim. É verdade. Tem, enfim, o WhatsApp, que é o chat que acaba sendo bastante usado para se aproximar das pessoas, mas tem aplicativos específicos que meio que estão substituindo os sites de relacionamento que existiam antes, né? Tem o Tinder, que ele te sugere pessoas que estão num círculo próximo de quilômetros. Você define, né, quantos quilômetros a pessoa vai estar, ele te sugere, daí você marca, ah, tá, tem interesse ou não, e daí a pessoa também, se ela te marca, eles falam, ó, tem aí um casal, conversem, né? Então o aplicativo faz esse intermédio de sugerir as pessoas pra você. Eu acho uma coisa, né? Enfim, cada um com a sua opinião, mas acho meio estranho isso. Sim, imagina, né? A gente que tem que bater e gostar primeiro, né? É verdade. Mas a questão do WhatsApp, que você estava comentando, é bem isso, né? Eu acho que é uma das febres aí do momento, né? A conversa pelo aplicativo ali. É verdade. Até dá pra mandar agora áudio, né? Então, acabar aproximando ainda mais as pessoas. E você concorda com o Josué e a Karen da reportagem que se o relacionamento fica muito preso só ao virtual, acaba sendo que nem ao filme?
Olha, eu acho que sim, né? Porque, como eles até comentam, a Karen comentou, se você não convive com a pessoa, por mais que, enfim, possa falar pelo webcam, ligue no telefone, fale no WhatsApp, conviver com a pessoa, né? Sei lá, vai que tu não gosta do jeito que ela acorda, ou sei lá. Uhum. Acho que essa convivência, sabe? Que algumas coisas, pode ser algumas implicâncias ou alguns defeitos que não se mostram no virtual, podem acabar acontecendo pessoalmente. Então, eu acho, concordo com ele, sim, que se o relacionamento é muito longo e as pessoas nunca se encontram, às vezes, até de existem pessoas que de países diferentes, elas acabam não se encontrando, eu acho que acontece a mesma situação do filme, sim. Então, tá, a gente quer agradecer a sua presença e até a próxima, então. Até a próxima. Tchau, tchau. No próximo bloco, a gente fala sobre a campanha da Fraternidade, que é lançada hoje. É um instante só, a gente já volta.